a mulher que tentou o eremita. No século III, aconteceu de uma mulher ter apostado com um grupo de rapazes de tentar um eremita, que era conhecido por sua grande santidade, por sua grande abstinência, castidade, né? E também por toda a sua perseverança, por todo o seu fervor. Essa mulher resolveu apostar que iria tirar ele da castidade. Então, tendo todos apostado, eles foram e levaram a mulher até perto da cela do eremita. E sem o eremita saber, obviamente. A noite chegou e a mulher então bateu na porta do eremita. E o eremita, assim que viu a mulher, já se sentiu incomodado com a presença dela. Mas ela começou a se fazer de dozinha, de que ela tinha se perdido e que ela precisava de ajuda, se ela não podia entrar porque estava muito frio, isso e aquilo. E o eremita, então, ele falou para ela continuar o caminho dela e esperar lá pra frente, que tinha um pátio lá na frente, né? Ela esperar lá naquele pátio, naquela praça, que alguém iria aparecer ali, algum outro eremita, algum peregrino, ia aparecer ali e ajudar ela a voltar à cidade. Só que essa mulher, muito esperta, muito do demônio, né? Resolveu então começar a gritar. Ela começou a gritar. Assim que o eremita fechou a porta, ela começou a gritar: socorro, socorro, estou sendo atacada por bestas ferozes. E então o eremita se sentiu culpado, né? E ele começou a pensar, né? Nossa, será que eu sou tão insensível assim, né? Eu deixei ela lá sozinha com aquelas bestas selvagens. E então deixou ela entrar. Ele abriu a porta e deixou ela entrar dentro da sua cela. Daí começou. A mulher começou a tentar o eremita, né? Começou a querer tocar ele e ele não deixando. E começou a tentar, você já sabe como, né? E o eremita, então, vendo que era uma armadilha do demônio, ele pegou uma vela, né? Pegou uma vela, colocou diante de si e colocou a mão sobre a vela, sobre o fogo. E começou a queimar a sua mão, literalmente. E a mulher não sabia o que fazer. Ela começou a ver aquilo, ela começou a entrar em choque. Porque ele realmente estava queimando todos os seus dedos, toda a sua mão. E ele não olhava para ela de jeito maneira nenhuma. Então ela entrou em desespero, não sabia o que fazer. E aconteceu. No outro dia, quando aqueles rapazes que tinham apostado com a mulher foram querer pegar o eremita em flagrante, no pecado contra a castidade, eles entraram no quarto do eremita e disseram: nós soubemos que tinha uma mulher aqui dentro. E o eremita disse: realmente, aquela mulher depravada, olha o que ela me fez. E mostrou a sua mão toda queimada, todos os seus dedos todos queimados. E então eles olharam para a cama do eremita e lá estava a mulher morta, literalmente morta, estava petrificada. E não foi o eremita que matou ela, foi Deus que matou ela naquela noite. Quando ela entrou em choque e em desespero, quanto mais a mão do eremita queimava, ela mesma se sentia queimada, como fogo do inferno que a queimava. E então ela morreu. E o eremita, todo mundo ficou em choque, apavorado. E o eremita então foi até perto dela. E perdoando ela da sua falta, ele foi e pediu a Deus, rezou, ajoelhou-se e pediu a Deus que ela voltasse à vida. E realmente ela voltou a viver. O Senhor deu a graça dela voltar à vida. E ela, vendo o tamanho do pecado dela e vendo a grande graça que Deus tinha dado a ela do perdão, ela então se retirou para um mosteiro e foi viver como religiosa. Essa e tantas outras histórias você verá aqui no canal Quero Ser Eremita. E agora, Os Padres do Deserto nos ensinam muitas coisas. E com essa história você vê a perseverança na castidade, a perseverança de continuar firme na vocação. Não importa a tentação, não importe o quanto a carne clame. O importante é o Espírito, o importante é Deus, estar perseverando na vontade de Deus. Deus os abençoe. Salve Maria. Se quiser saber mais, entre no canal Servas da Sagrada Face. Salve Maria. A cruz que espanta o demônio. Nosso Senhor deu para nós um sacramental de defesa
contra os demônios, a cruz de exorcismo da Sagrada Face. Ele deu à venerável Irmã Maria de São Pedro, carmelita do século XIX, a cruz de exorcismo da Sagrada Face, que nós, as servas da Sagrada Face, temos exclusivo, trouxemos aqui para o Brasil, para que todos possam ter também. Nesta cruz vai inscrito Sit Nomen Domini Benedictum e Vade Retro Satanás, que significa ao todo Bendito seja o nome de Deus e vá de reto Satanás, né? É uma cruz de exorcismo que já protegeu muitas pessoas e Nosso Senhor promete que serão mesmo protegidas contra o demônio e que lhes auxiliará no combate contra as blasfêmias dos demônios e contra os inimigos de Deus. Então tenha você também a cruz de exorcismo da Sagrada Face na loja Sagrada Face. Deus os abençoe, salve Maria!